Quanto quer pelos dois? 9 mil, senhora. Nós temos que ter uma postura muito mais positiva. Quem financia a solidariedade hoje está preocupado com o retorno. Eu tenho aqui os documentos. Tenho tudo aqui registrado. O senhor é um ladrão, um lugar de ladrão. É na cadeia. Aí, para! Vai embora, aqui! Ladrão! A minha violência está aqui. Nesses documentos. Se você visse as crianças tão magrinhas, você faz uma ideia do que representa uma semana com 3 refeições fartas, banho quente. É maravilhoso. Eleva o espírito. Fale, minha filha, com calma, porque aqui ninguém precisa ter vergonha de ninguém. Expresse as suas emoções. Não está acostumado a ficar preso, né? O doutor é um grande solidário. Então a gente quer ajudar também. Tá. Fala comigo. Abaixa essa porra, velho! Tô falando, desgraçada, porra!